Bom, Igor, segundo a matéria da Veja que eu vi em 2020, os seus três primeiros livros já tinham vendido mais de 600 mil cópias. Eu não sei se a galera que está aqui sabe que autor nacional, livro brasileiro, vender 600 mil cópias é muito difícil. Então, a primeira pergunta é: já ficou milionário? E a segunda pergunta é: qual é o dado mais atualizado disso? Você sabe? Oi, gente, bom dia para todo mundo. Primeiramente, muito obrigado por estarem aqui. Estava com muita saudade de ter contato com os meus leitores e eu acho que meu trabalho só faz sentido quando eu saio desse campo imaginário da escrita e conheço vocês. É minha parte favorita, inclusive. Não estou milionário ainda. Quem sabe quando eu entrar no Big Brother. E eu acho que já está na casa dos 700 mil, mais ou menos, assim. Esse é um número. É Arrasou. bastante, né? Nem É eu muito. acredito, às vezes. É muita coisa. Gente, é muita coisa. Se você consegue vender já 20, 30 mil, já é muita E coisa. você já é considerado um best-seller, né? Com Exato. 20 E mil. imagina você vender 700 mil cópias. Fora todo o trabalho que você já faz no Instagram, etc. A galera que te consome sem exatamente comprar o livro, né? Você falou lá no início, quando eu li várias entrevistas suas, que você começou Textos Cruéis depois de um término de relacionamento meio complexo, né? Desde lá, vamos falar de relacionamento. Desde lá, como é que anda essa sua vida de relacionamentos? Você não precisa dizer se está solteiro ou se está namorando, Tá mas bom, assim, tô enrolado. tá enrolado. Como é que você hoje coloca em prática algumas coisas que você foi aprendendo e vivenciando através dos seus textos, né, na sua vida real? Então, é muito engraçado isso, porque quando eu tava escrevendo o próximo livro, que sai em novembro, eu tava numa relação que era uma relação boa, mas que em alguns momentos eu
eu sentia que não era feita para mim, aquela pessoa. É, e aí eu estava escrevendo, editando os textos. Cara, eu tenho essa imagem muito clara na minha cabeça. Assim, eu estava sentado na mesa da minha casa com o computador e essa frase veio na minha cabeça. Tudo em você já estava sendo curado antes mesmo de se quebrar. E, inclusive, acho que é o primeiro texto do novo livro. E eu acho que fala desse lugar de... Enquanto eu escrevo, é como se eu já estivesse me curando de tudo que possa vir, sabe? Assim, em termos de coisas boas e coisas ruins. É, eu acredito muito em Deus. Eu acredito muito que nada na minha vida foi por acaso. Por exemplo, eu fiz publicidade, propaganda. Sou publicitário. E aí, no meu último ano da faculdade, eu estava namorando. A gente terminou. E comecei o projeto dos textos cruéis, assim. E eu fico pensando, cara, e se eu não tivesse feito publicidade? E se eu não tivesse entrado como bolsista no Mackenzie? E se eu não tivesse... É, e é muito engraçado isso, porque eu assisti um filme recentemente, aquele Tudo ao Mesmo Lugar... Everything Everywhere. É, Everything Everywhere. Eu nunca sei o nome em português. Tudo ao Mesmo Lugar, ao Mesmo Tempo, bagulho assim. E é um filme que fala muito sobre as escolhas que você faz na sua vida. Tipo, se você tivesse pegado... Se você tivesse perdido o primeiro ônibus para ir para o trabalho e tivesse pegado o segundo, o que teria acontecido? Se você tivesse... escolhesse outro lugar para ir ao invés de... Sabe, do lugar que você queria ir, assim. Tipo, o que acontece na sua vida se você não escolher o óbvio? Ou se você não escolher aquilo que você está predestinado a escolher? E eu acho que... Ter passado por esse término de relacionamento, esse primeiro término, me ajudou muito a entender, porque era o meu primeiro namoro, então me ajudou muito a entender quem eu era e o que eu queria, sabe? Os limites que eu precisava impor, assim, as barreiras que eu precisava colocar para que nenhuma outra pessoa me tratasse mal. Eu acho que os meus processos de escrita partem muito de um lugar que eu quero para mim, que é o lugar de até onde determinada pessoa pode ir, até onde eu permito que essa pessoa pode chegar, assim. Eu acho que a arte, de modo geral, falo não só como artista, mas também pelas pessoas que consomem arte, os leitores, eu acho que a literatura, nesse sentido, nos dá caminhos, assim, para pensar as formas que a gente pode e deve agir, principalmente com a gente mesmo. Então, eu acho que os meus textos e aí os meus livros, eu acho que eu fui amadurecendo com cada livro, e eu acho que isso se reflete na maneira como eu escrevo também. Eu acho que o meu primeiro livro é um livro muito ingênuo, no sentido de... Era o meu primeiro relacionamento, eu tinha olhos muito de criança para o amor. E eu acho que quando a gente é adolescente, a gente tem essa visão mesmo, mais mágica do amor. Essa visão romântica que a gente consome muito nos filmes, nos livros. E aí você vai crescendo, você vai entendendo que o amor, ele se modifica. Que o amor nem sempre... O amor é complexo, é trabalhoso, sabe? Assim, então, eu acho que eu tenho aprendido muito nesse sentido. E eu tenho praticado muito essa escrita também, de pensar o amor para além do amor romântico, para pensar o amor mais maduro, mais crescido. Acho que é isso. E quando você começou a escrever, você falava muito dessa sua experiência pessoal. Hoje, você ainda continua falando apenas da sua experiência pessoal, ou você também recebe muita inspiração de leitores, de coisas que você observa, de relacionamentos de pessoas próximas a você? Como que é hoje o seu processo, já depois de ter escrito tanta coisa? Cara, eu faço jornalismo também, né? E aí... Deixa eu ir mais pra trás que eu consigo ver todo mundo. E aí, eu sempre fui uma pessoa que... Eu sempre fui uma criança meio tímida, assim. E eu sempre gostei muito de ouvir as pessoas, mais do que falar. Eu acho muito bonito ouvir as pessoas. Eu acho que é quase um dom, esse dom da escuta, assim, sabe? E eu acho que hoje eu falo muito de mim nos meus textos. Ainda é uma literatura muito pessoal. Esses dias eu recebi uma pergunta assim, cara, no domingo eu estava no festival no Rio, e uma fã me encontrou e falou, cara, tudo que você escreve é o que você viveu, porque não é possível. E eu falei, cara, mas hoje eu também consigo, através das histórias das pessoas, me inspirar e escrever outras coisas, sabe? E assim, eu tenho muitos amigos e a gente fala o tempo todo sobre relacionamento. O tempo todo, assim, é um momento... sempre tem esse momento na conversa que é tipo de profunda reflexão, e isso acaba me auxiliando também na maneira como eu escrevo. Talvez no meu inconsciente, lá no fundo,
quando eu vou escrever sobre as minhas experiências, eu acabo pegando histórias de amigos que eu vi ou alguma história que eu vi numa série, num filme, num livro. É, e isso me compõe como escritor também. E você acha que o seu período, por exemplo, a hora que você está mais triste por alguma coisa que aconteceu, é um momento de maior inspiração para a escrita? Ou você acha que no momento feliz de relacionamento, no momento que você está bem, você está conhecendo alguém legal, você também consegue produzir tanto quanto? É muito louco, porque semana passada eu postei dois textos de amor assim, no meu Instagram. E aí as pessoas mandaram mensagem falando assim, cara, eu quero o Igor depressivo, eu quero o Igor triste, não quero o Igor feliz, não. E é muito engraçado, porque eu estou numa fase feliz da minha vida, e eu tenho escrito coisas muito felizes, assim, sobre o amor e tudo mais. E eu descobri que é possível também você escrever e você produzir literatura na felicidade. Eu tinha muito medo de ser esse tipo de escritor que só escreve desgraça, assim, que só escreve quando está mal. Porque eu acho que acho que é o Caetano que fala. Eu respeito minhas lágrimas, mas muito mais as minhas risadas. E eu acho que eu estou num momento assim, sabe? Eu respeito muito a minha dor e a minha tristeza, mas eu dou ainda mais valor para a minha felicidade. Porque é muito raro esses momentos de felicidade que você fala, caraca, como eu estou feliz, sabe? Né? Ainda mais nesse Brasil que a gente vive, que é uma loucura. Então, eu gosto muito de escrever quando eu estou triste, acho que funciona, mas também gosto de escrever quando eu estou feliz. Eu me sinto feliz escrevendo sobre coisas felizes. Mas é isso, a galera gosta muito de tristeza, da coisa triste, né? Galera. E o interessante é que você não precisa só ler um texto triste para chorar, né? Às vezes você vai ler um texto feliz, um texto otimista, num momento seu que talvez não seja o melhor, mas aquilo vai te impulsionar para um lugar diferente e você vai se emocionar do mesmo jeito, né? Com certeza. Mas você acha que a galera gosta do texto triste porque ela é mais masoquista? Ou porque ela gosta de chafurdar na depressão ali antes de sair? É porque ninguém é feliz no Brasil. Não, mas é porque eu acho que a galera... Eu entendo que a galera gosta de acessar... Porque o que acontece? Que eu escuto muito. E aí eu quero saber se é isso mesmo. Muitos de vocês falam que eu escrevo coisas que vocês queriam escrever, mas vocês não conseguem. Tipo, que vocês leem um texto e falam, caramba, era tudo que eu queria escrever, mas eu não consigo. Você tirou da minha mente isso. Então, eu acho que as pessoas acabam se relacionando com uma parte do escritor, que é a parte de tirar todos os sentimentos tristes, pesados, considerados ruins, entre aspas. Quando esses, né, os escritores fazem isso e colocam no papel, eu acho que as pessoas se identificam. Rola um sentimento de caramba. Parece que fui eu que escrevi, sabe? Porque eu acho que a gente foi educado para perceber muito mais quando a gente está triste, né, infeliz, numa posição desconfortável, do que quando a gente está feliz. Inclusive, o capitalismo, ele... Agora vou militar aqui. Sempre tem esse momento. Mas eu acho que o capitalismo produz também, né? A gente, as nossas angústias, elas são comercializadas. Né? Meu... Por exemplo, a psicologia que fala, você precisa se amar, você precisa isso, você precisa aquilo. Cara, eu não preciso nada. Eu acho que a gente precisa chegar no consenso de que todos nós temos questões profundas da existência humana, né? Tipo angústia, tristeza, traumas. E eu acho que a gente precisa aprender a lidar com eles, nesse sentido, sabe? Nem sei se eu te respondi. Não, respondeu. Eu até ia puxar esse outro assunto de pandemia... Porque você começou a escrever lá em 2017, aí veio produzindo, etc. E aí você caiu na pandemia, né? E na pandemia, eu acho que, pelo menos a minha percepção, é que todo mundo ficou, até por parte do meu conteúdo, todo mundo ficou mais ávido de conteúdo, todo mundo quis mais entretenimento, exatamente porque a realidade ficou muito pesada, mais pesada do que já é normalmente. Você sentiu... Como é que foi pra você, inclusive, criar conteúdo durante esse período de pandemia? E como você sentiu que os seus leitores estavam reagindo a esse processo? As pessoas estavam realmente mais carentes, mais necessitadas de ajuda, de algo a mais? Como que foi pra você e como é que foi a percepção do outro, né? Cara, pra mim no começo foi horrível, porque eu moro no Rio, né? Não moro com a minha família aqui de São Paulo. E aí eu fiquei literalmente isolado com o menino que eu morava, um dos meus melhores amigos. E foi um período, o começo da pandemia, pra mim foi muito... ruim, muito ruim, eu fiquei muito mal. E foi bem num momento
E foi engraçado isso, porque eu comecei a escrever o fim Doses Homeopáticas na primeira... O Todas as Coisas, no dia 1 de abril de 2020. E foi um livro muito pesado para mim, porque eu estava vindo de um término de namoro. Eu terminei com esse meu ex-namorado na semana do lockdown. Foi muito bizarro isso. Na semana que a gente terminou, o governo federal anunciou lockdown. E aí, foi uma experiência muito traumática passar por isso. Mas, ao mesmo tempo, esse livro me curou, assim. Eu costumo brincar que os meus livros são os meus maiores terapeutas, assim. Porque eu escrevo coisas que eu nem sabia que eu estava pensando. Eu acho que a escrita tem esse lugar também de você, às vezes, escrever e... Você não sabia que você estava sentindo aquilo, de certa forma, sabe? Parece que o documento ali escrito, ele te revela coisas que você não saberia se você não escrevesse. E foi muito ruim, assim. Eu percebi isso nos meus leitores. Tipo, eu recebi muita mensagem de fã em posições muito difíceis, tipo, de depressão, de suicídio, que é uma coisa muito séria, de, tipo, desesperança, de uma tristeza profunda. Eu acho que o começo da pandemia foi desolador para todo mundo, porque a gente não tinha uma perspectiva, assim. Eu lembro que... Eu não sei se vocês lembram disso, mas... Na primeira semana, assim, da pandemia, todo mundo pensava que ia acabar em 15 dias. Tipo, ah, é só uma gripe. É férias. E eu lembro de ver vários memes no Twitter, tipo, ah, semana que vem... E, gente, tipo, foi durando. Primeiro mês, segundo mês, terceiro mês, sexto mês, um ano... E a galera ficou desesperada, né? Eu acho que o desespero, inclusive, perdurou até a gente... Até quando o governo federal falou, cara, tipo, a gente tá contendo, sabe? O uso de máscara pode ser... A gente pode reduzir o uso da máscara. Mas até hoje, assim, eu sinto que é tudo muito incerto, porque teve gente que não se vacinou. E, cara, a vacina é isso. Ela reduz o potencial de contágio, assim. Ela, sabe... mas eu acho que nesse sentido a arte nos ajudou muito. Cara, eu lembro que teve um período que bombou as lives, né? E eu assistia todas as lives que eu podia, porque era a maneira que eu tinha de me conectar com a vida. Tipo, eu amava. Tipo, e eu acho que foi meio que um caminho para a salvação também. Essa produção da literatura, essa produção da arte. Mesmo, tipo, série, filme, eu acho que as séries e filmes que saíram nesse meio tempo, cara, ajudaram a galera a pensar, tipo, outras possibilidades de vida, que não só aquela de nossa pandemia, vou morrer, vírus. Não, eu que trabalhava no mercado de televisão e mesmo assim estava produzindo para o YouTube, a quantidade, gente, a explosão que teve no consumo de conteúdo de entretenimento foi, assim, nunca antes vista, sabe? Todos os canais, todos os players, todo mundo, todos os filmes sendo extremamente assistidos. E, ao mesmo tempo, a galera que trabalhava no meio estava muito mal porque a galera queria produzir mais e não podia, né? Porque tudo ficou parado. Então, todo mundo querendo produzir, você só conseguia fazer esse trabalho meio que de escrita muito solitário, porque você não podia muito que ir pra rua, gravar, filmar, fazer um monte de coisa. Mas você tinha que estar ali, né, fazendo. E, mesmo assim, tudo aquilo afetando o seu lado criativo, afetando a forma que as pessoas recebem isso tudo. E, inclusive, eu ia te perguntar isso. Você tocou nesse ponto do... Muita gente se abre para você e fala sobre depressão, suicídio, não sei. Fala sobre depressão, suicídio e tal. Você recebe muitos comentários das pessoas se abrindo muito para você? Muito, todo. E de vez em quando chegam alguns e você fala assim, eita, eu não consigo te ajudar nisso. Mas eu não consigo ajudar ninguém, gente. Tipo, eu não consigo me ajudar. As pessoas me pedem conselho no Instagram e falo, cara, você tá pedindo pra pessoa errada. Não sou parâmetro de ninguém. Mas eu recebo muita mensagem. E eu acho... Eu gosto bom saber que as pessoas confiam em mim, sabe? Confiam em mim, seus relatos, as suas experiências. E eu me sinto muito honrado, na verdade, eu me sinto honrado de ser escritor, assim, de ter sido escolhido pelo universo para ser um agente do bem, eu acho. Uma vez, eu nunca vou me esquecer isso, eu estava com o diretor da Globo, da minha editora, da Globo Livros, e ele falou assim, cara, eu acho que a nossa profissão é a única profissão do mundo que só traz felicidade. Por exemplo, a indústria do cigarro contribui para as pessoas basicamente morrerem, se você for parar para pensar. Livro não, o livro, tipo assim, gente, o livro
ele abre seu intelecto, ele te dá possibilidades de vida, de você pensar o mundo, de você ter pensamento crítico, de você presentear uma pessoa que você ama, de você criar vínculos. Nossa, quantas vezes as pessoas mandam mensagem falando assim, cara, eu dei o seu livro pra minha namorada e hoje, tipo, a gente vai... Por exemplo, umas duas semanas atrás, uma mulher falou assim, cara, eu dei a coleção do seu livro pra minha namorada e a gente vai casar e a gente quer que você seja padrinho. Eu falei, eu vou lá ler um texto pra vocês. Então, eu acho muito fofo, assim, e eu fico muito feliz de poder ser esse canal. É muito bom, muito e massa. Você sempre criou os seus textos nesse formato, mais poesia e tal, ou sempre. Foi um formato que te encontrou? Sempre. Sim. Eu não sei quem aí tem Tumblr, mas eu sou da geração do Tumblr, quando ele era bom, que agora ele tá muito ruim. Em 2012, assim. E eu escrevia muito lá, e eu sempre escrevi com letra minúscula, assim. Foi sempre minha marca, assim. E aí, quando eu migrei pro Facebook, a página deu certo, de certa forma. Tipo, eu só continuei aquilo que eu já fazia. Pra mim, sempre foi muito natural escrever poesia, porque eu sempre li muita poesia. Eu sempre fui um adolescente muito, muito ávido por poesia, assim. A primeira vez que eu tive contato com poesia foi lendo um livro do Drummond na biblioteca da escola. E eu lembro de ter pensado, nossa, mas é possível você falar assim? É possível você escrever bonito? Na minha cabeça, poesia era sobre escrever bonito. Até hoje eu acho que poesia é sobre escrever... Você falar é uma coisa super banal de uma forma bonita, né? Então, eu acho que foi o gênero que me encontrou. Né? Não foi eu que encontrei a poesia, acho que a poesia que me encontrou. Eu sempre fui meio deslumbrado pela vida. Eu tenho isso também. Eu tava nesse festival, no domingo, no Rio, e os meus amigos, eles são muito massa, assim, e aí toda hora eu virava pra eles e falava, cara, a vida não é linda? Não é tudo viver? Porque eu sou apaixonado pela vida, sou apaixonado pelas pessoas, sou apaixonado por... O que eu mais gosto é gente. Por exemplo, eu amo estar aqui vendo gente. Isso me inspira a escrever. Mas isso não te oprime, assim? Não. Tipo, ai, fico tímido, fico tenso, não, fico inseguro. Não, eu sou naturalmente uma pessoa tímida, mas eu disfarço bem minha timidez. E eu acho que olhar para a vida com esses olhos, tipo, apaixonados, eu acho que é o que faz toda a diferença para o meu trabalho fazer sentido para mim. Tipo assim, eu acho que eu não seria um bom profissional, um bom escritor, se eu escrevesse por obrigação. Sabe aquela coisa de, nossa, eu vou ter que escrever? Nossa, tipo, vou ter que... Mais um livro, bosta, que bosta, sabe? Eu tenho o maior prazer em escrever. Eu tenho, assim... Eu sou muito privilegiado por, tipo assim... Escrever... Eu amo, é a minha paixão, sim. É, eu sempre também falo que eu sou muito privilegiado porque eu posso falar do livro dos outros sem precisar escrever. Ainda mais fácil ainda. Mas olha só, seu público, como a gente pode ver aqui na nossa frente, inclusive, é bem parecido com o meu público, majoritariamente feminino. Lendas, o mundo das mulheres. Você, quando está escrevendo, quando vai postar um texto, quando vai publicar no seu livro, você... Pensa o seu lugar de escritor pensando pelo lado da mulher que vai ler aquilo. Penso bastante. Como que é isso? Você tem alguém que te ajuda também nisso, lendo, tentando ter... Porque a gente, por mais que sejamos homens gays, a gente não tem todos os entendimentos de uma vida, de uma visão de uma mulher, com né? Com certeza. Além de todas as outras inseguranças que elas têm, além das que a gente já tem. Então, como que é isso para você, sendo um homem, se escrevendo para um público majoritariamente feminino? O que que muda isso no seu dia a dia, na hora de produzir? Muda tudo, né? A figurinha da Ludmilla. Muda Sim, tudo, muda né? Muda tudo. Nos primeiros livros, eu sempre escrevia a partir de uma perspectiva, não vou dizer feminina, mas assim, eu sempre tentava me entender dentro do que eu estava escrevendo, sabe? E eu acho que os meus livros fizeram sucesso porque eu escrevia sobre outros homens, né? E eu acho que as mulheres se colocavam nesse lugar de... No meu lugar de escritor. Como se elas estivessem lendo sobre os parceiros delas ou sobre algum cara que, tipo, quebrou o coração dela e tudo mais. Hoje eu tenho escrito muito mais a partir do meu lugar de homem gay. Sim. E as mulheres continuam se identificando porque, né? O objeto ali do estrago é o mesmo. Tipo assim, é o homem em si. Mas as minhas editoras me ajudam muito, sempre me ajudaram muito nesse sentido. A Verô, que foi minha editora
por 4 livros e agora a Paula, assim, de tentar alinhar o texto à pessoa e, obviamente, ao público. Mas o que é muito engraçado também, o público masculino, meu, ultimamente, tem crescido bastante, assim. Eu acho que se dá também por esse momento em que eu falo abertamente que eu sou um homem que ama outro homem, sabe? Uhum. Eu acho que isso é importante. E como que tem sido para você agora essa experiência, acredito eu, um pouco diferente de fazer o podcast, né, do Clube do Pé na Bunda? Alguém escuta o Clube do Pé na Bunda? Se não, vocês gostam? É muito bom, né? Eu acho que foi um dos projetos que eu mais amei fazer. Gente, eu dou tanta risada com a Gabi. Tipo assim, ela é muito palhaça. E ela é palhaça, tipo assim, na vida real. Eu lembro de... Oi, amigo! Eu lembro de, em vários momentos do podcast, a gente ter que parar a gravação, porque eu gargalhava de rir. Tipo, era uma coisa surreal. E é muito bom ler fofoca. Tipo assim, que é um podcast sobre fofoca, basicamente. Uhum. A gente lendo histórias, as histórias mais ferradas das pessoas. Porque assim, quando eu comecei o podcast, eu falei, nossa... Eu não sei se... Porque eu tenho histórias muito desgraçadas, mas eu não sabia que outras pessoas tinham histórias ainda mais desgraçadas. Uhum. Tipo, o cara tatuou uma tatuagem na bunda por causa do boy, e aí o boy deu um pé na bunda dele e ele tá com a tatuagem pra sempre agora na bunda. Uma granada. Tipo assim, como assim? Uma granada. Uma granada na bunda. Por causa da... E aí, eu lembro que nesse episódio, a Gabi falou assim, vamos colocar o nome do episódio de Bumbum Granada, por causa da música. Aí eu falei, não, Gabriela, senão o Spotify acaba com a gente. Mas tem sido tudo, foi tudo, na verdade. Acabou a primeira temporada agora. Uhum. Eu me diverti muito, aprendi muito. Eu aprendi escutando muito o João e a Gabi. E, principalmente, aprendi com as pessoas, porque, com os ouvintes, porque teve histórias muito marcantes para mim. Teve uma história de uma menina... É um dos últimos episódios. Eu acho que o nome desse episódio é a dor de deixar ir, alguma coisa assim. Que fala sobre... É tipo um relacionamento que tinha prazo de validade, basicamente. Não foi um relacionamento que deu errado, deu muito certo, mas tinha um prazo de validade e acabou. E nesse episódio em especial, a gente trouxe uma conversa super profunda sobre... A gente se atrasa nas relações, né? A gente quer ficar muito mais tempo do que aquela relação dura. E acho que isso que traz essa angústia e muitas vezes essa infelicidade pra gente. A gente não sabe, tipo... liberar a pessoa com quem a gente está se relacionando. A gente não sabe o momento em que... A gente não sabe o momento de olhar para a relação e falar, cara, não está mais funcionando. Não estou mais feliz. Não está sendo tão bom. Então... Nossa. Tô gostando. Me tocou muito nesse sentido. Assim. Mas você sabe fazer essa separação? Ou é algo que você também reconhece que você não sabe fazer? Estou aprendendo. Muita terapia aí para... Imagino. Mas é um processo, porque eu acho que às vezes você vai saber, você vai sentir, você vai ir embora, e às vezes você não vai sentir, não vai saber. Antes de eu continuar falando do podcast, só uma pergunta que você falou agora de terapia. É uma pergunta que eu fiz pro Gui Pinto, mas que eu fiquei com vontade de fazer para você. Você faz terapia, né? Não faço. Não faz? Não faço. O que acontece? Eita, fazia... conta. Só que quando a gente entrou em pandemia... Virou virtual, né? E eu não me adaptei a fazer. Eu não achei bom. Eu gosto de olhar no olho da pessoa com quem eu tô conversando. Eu também. Eu não consegui fazer virtual. E aí, assim que melhorou, eu fiquei procurando um psicólogo que me atendesse pessoalmente. Tô nessa, procurando. E foi muito difícil, porque também abriu muito a porta pro psicólogo, né? O psicólogo antigamente só atendia aquela galera daquele lugar, daquele bairro. E agora ele pode atender pessoas lugar. Exatamente. Tipo, eu tenho uma amiga que mora em Portugal, ela é atendida por uma pessoa no Brasil, né? Entendi. Então, pro psicólogo, eles encheram a agenda loucamente. Uhum. E aí eu fiquei desesperadamente tentando achar um psicólogo. A minha psicóloga atende um dia só físico. Físico, você conseguiu? Consegui um horário com ela no físico. Eu tenho dificuldade de... Eu preciso disso daqui, sabe? Tato. Sim. Não, exatamente. Eu não conseguiria falar. Eu conseguiria, mas eu também já fazia tanta reunião online que eu queria sair desse lugar e sentar na frente da pessoa. Eu também. Inclusive, voltando pro podcast, você sente que agora as pessoas estão vendo no podcast a oportunidade de ver o Igor pessoa física e não só o texto do Igor, né? O Igor, personalidade do Igor. Eu falo muita merda no podcast, eu acho. Mas você se sentiu pronto pra fazer isso? Não foi uma questão pra você? Você nem pensou, tipo, será que as pessoas vão me achar interessante como elas me acham escrevendo? No começo, nos primeiros episódios, eu ficava assim, nossa...
no começo, eu ficava... Eu me tolhia muito. Eu deixava de falar coisas que eu queria falar, porque eu pensava, nossa, os ouvintes vão achar que eu sou péssimo. Que eu sou mesmo péssimo. Que eu sou bocudo. Eu sou mesmo bocudo. Mas aí eu fui perdendo, assim, a vergonha e fui sendo eu, assim, falando merda. Tipo assim, porque... Basicamente, o podcast é uma malhação sobre homem hétero. É sempre um homem hétero fazendo bosta. Se for parar pra ouvir o episódio, é sempre isso. E aí eu ficava puta, falava, não, de novo? Essa porra dessa história? Uhum. Esse homem? E aí fui perdendo, assim, a vergonha. E eu acho que foi ótimo. Porque a Gabi, o João e a Gabi, mas principalmente a Gabi, ela te deixa muito à vontade. Porque ela fala mais merda que você. Ela atinge um nível de merda muito alto. Aí você fala assim, cara, o que eu falar aqui, tá bom. E você sente que você tá, sei lá, numa festa, ou você tá no Tinder, ou sei lá onde. Não uso nenhum aplicativo, eu detesto. Tá, como é que você encontra pessoas? Na rua, nas saídas? Na rua, no Instagram, gente. Instagram hoje, você manda um oi no direct. Entendeu? E... pra você, de boa, ficar com... Ou conhecer seus leitores mais a fundo, sabendo que eles... Ficar com leitores? É. Nunca fiquei. Será? Mas, assim, tipo, como é que é pra você isso de... Porque você se expõe muito ali, expõe muito dos seus sentimentos, dos seus pensamentos. E as pessoas, elas podem vir a ler aquilo e se relacionar uó, com você. Isso é o ó. Meu Deus, isso é o ó. Nossa, uó. Detesto. Mas e você às vezes se sente inseguro do tipo, putz, eu tô abrindo muito aqui, ninguém vai querer ficar comigo depois disso, ninguém vai. Óbvio, outras pessoas vão saber. A gente acha que minha vida amorosa só dá errado por causa disso. Que os caras leem os meus textos e eles falam, mano, esse menino é maluco. Ele vai colocar meu nome nesse livro. Não vou ficar com ele. Eu acho que é isso, juro. Não, exatamente. É por isso que minha vida amorosa é o caos. Eu já tive um conhecido que já ficou com um menino, assim, blogueiro de relacionamento. E ele ficou inseguro. Não era você. E ele fofoca ficou pela metade, não. Mata a fofoqueira. Não, e ele ficou inseguro do tipo, putz, será que se acontecer alguma coisa, ou será que se eu tiver algum comportamento... Porque assim, a gente tem comportamentos tóxicos de vez em quando mesmo. Quando a gente fala sobre isso, pensa sobre isso, discute sobre isso, a gente também tem alguns comportamentos que a gente, no dia seguinte, tem aquela ressaca moral. Mas aí o medo de, putz, eu dei uma cagadinha aqui, eu virei o tema do novo post do Igor. Eu virei tema de podcast. Acontece muito. Gente, eu já vou abrir para perguntas aqui para vocês e para pergunta do pessoal do Instagram, do YouTube. Então, se vocês não fizeram pergunta ainda, por favor, pode fazer, que o pessoal me manda aqui no WhatsApp e eu vou lendo pro Igor. O Igor, ele tem um pouco hiperativo, talvez. Vamos começar primeiro com as perguntas daqui e depois a gente vai para as perguntas online. Quem tem pergunta, gente? Quem for perguntar tem que falar nome, idade, signo. Seguindo não assusta importante. O pessoal. Vamos lá, gente. Pergunta. Eu não fico esperando aqui, ó. Da mãe. Uma pergunta. Cadê o microfone? Ali, ó. Ah, não. Ele vai levar. Vamos lá. Pergunta. Oi, Igor. Oi. Prazer, viu? Prazer. Todo meu. Você é muito lindo. Ah, obrigado. Você também. É o que dizem por aí. Igor. Seu nome? Tânia. Tânia. Sua mãe da Giovana. Vocês se parecem muito. Obrigada. Chocante. Obrigada. Queixo aqui, ó. Obrigada. Bom, eu gostaria de saber qual seria para você a pessoa ideal, o relacionamento ideal que você conseguiria expor nos seus textos. Nossa, que difícil. Ah, não, é fácil. Ela perguntou, gente, sobre o que para mim seria um relacionamento ideal, né? Eu acho que a gente precisa desconstruir a ideia do que é ideal, porque a própria palavra já nos dá a resposta. Se é ideal, ela parte de uma idealização minha, que nem sempre vai ser suprida pela pessoa com quem a gente está se relacionando, porque somos pessoas muito diferentes. Eu acho que, respondendo, você perguntou sobre, né, amadurecimento através da escrita, eu acho que a minha escrita, ao longo dos anos, ela adquiriu esse amadurecimento de entender, e eu também entender, que nenhuma pessoa vai ser ideal, porque eu sou eu e ela é ela, sabe? E eu acho que aprender a lidar com o fato de que nem sempre o outro vai me dar aquilo que eu quero e que ele pode me amar de uma maneira que eu não espero, eu acho que quando você entende isso, você entende tudo. Eu sou uma pessoa muito, um pouco controladora.
tô aprendendo a não ser. E eu acho que isso vem de resquícios da minha família, assim. Acho que foi uma criação que eu vi muito isso. E eu tô tentando aprender que o amor que a pessoa me dá não é um amor que necessariamente eu penso pra mim. Pode ser diferente, e diferente pode ser bom, sabe? Uma vez eu escrevi, e eu já falei isso pra minha irmã, a gente tava numa discussão uma vez, eu falei, Karen, não é porque eu te dou uma maçã que você tem que me dar uma maçã de volta. Às vezes eu nem gosto de maçã, entendeu? É, às vezes a gente dá X e espera receber X, mas às vezes a gente vai receber Y. Às vezes vai receber outra coisa que a gente não está esperando e pode ser bom, pode ser melhor ainda do que a gente está projetando, sabe? É, eu não penso num relacionamento ideal, mas eu penso que dentro de uma relação eu quero ser respeitado, eu quero ser amado, eu quero ser celebrado, eu quero... E óbvio, dentro disso, eu sonho com algumas coisas, cara. Eu quero casar, eu quero ter filho, eu quero ter eu quero namorar um homem que tenha responsabilidades, que venha do mesmo lugar de onde eu vim. Eu venho de uma família humilde, tipo, por isso que eu sou muito pé no chão, assim, eu gosto de falar com todo mundo, tipo, não me coloco nesse lugar de escritor, bambambam, bam, bam, porque eu não sou gente, sabe, eu vim de um lugar muito... É, muito racional. Então, eu quero uma pessoa que seja assim. E ela não precisa ser parecida comigo. Tipo assim, porque eu sou insuportável. Se tiver outro Igor, amor, não vai dar certo. Tem que ser uma pessoa relaxada, porque eu acho que eu sou muito... Você não é, eu tenho uma super ideia. Quer dizer, agora vendo um pouco como você se movimenta, eu tô te achando um pouco mais, tipo, agitado. Foi o café, eu tomei. 2 litros. Porque... online, a minha presença sua é de que você é muito relax. Mas muito eu sou. Gente, eu sou zero briga, sou muito passivo. Uhum. Não gosto de confusão, não gosto de gente gritando no meu ouvido. Eu sou, tipo assim, muito tranquilo. Mas eu me mexo, eu fico. Não sei explicar. Acho que é nervoso, talvez. Sim. Minha timidez, assim. Uhum. Mais perguntas, gente? Aqui, ó. Subiu uma aqui a mão primeiro, ó. Nome, idade, signo. Eu adoro essa coisa, parece que eu tô num programa de auditório mesmo. Vai lá, pergunta lá. Oi, eu sou a Ana Laura, tenho 17 anos e sou a ariana. Amo. Bem, tem um texto que você postou que é você... Eu até dei uma olhadinha. Oi? Calma aí, só um minutinho. É... Fala bem altinho, bem alto. É, porque a gente tá ouvindo pouco. Você não precisa implorar por amor. Aí eu li e fiquei muito feliz por ter me identificado, porque foi uma coisa que sempre me disseram o tempo inteiro. E eu nunca fui, tipo, sempre quis ter, dar mais, sabe, do que receber. E aí, bem, a minha pergunta é, qual é a sua idealização sobre o amor próprio? Como você se identifica? É uma pergunta muito complexa, porque eu acho que parte de vários lugares. É óbvio que ter amor próprio e cultivar o amor próprio é essencial para que a gente se reconheça como um ser humano digno de receber amor e também digno de amar outra pessoa e dar esse amor para outra pessoa. Ao mesmo tempo que eu acho que a gente vem de um pensamento em que as pessoas banalizaram a fala do amor próprio, no sentido de, você precisa se amar, você precisa ter amor próprio. Sendo que esse precisa, esse tom de, é quase como se fosse uma obrigação, ele também é um tom opressivo. Porque, e se eu não conseguir me amar? Tipo, não é sempre que eu consigo me amar. O amor próprio, ele não é uma linha, assim, reta. Não é um caminho linear. Ele tem altos e baixos. Tem dias que a gente está se sentindo a melhor pessoa do mundo e tem dias que a gente está se sentindo a pior pessoa do mundo. E é muito mais comum você se sentir a pior pessoa do mundo porque você se compara com todo mundo, né? A gente vive se comparando. Então, eu acho que o lance do amor próprio é você encontrar um ponto de equilíbrio entre os dias que você não está tão bem com você e os dias que você está ótimo com você. Encontrar esse equilíbrio e tentar viver dentro desse equilíbrio, sabe? Eu acho que o amor próprio, ele é importante e é bom que a gente cultive, que a gente construa, que a gente olhe pra gente com carinho, com amor, com respeito, com tempo de qualidade, sabe? Fazendo coisas que você gosta, fazendo coisas sozinha, tipo,
Eu lembro que eu moro no Rio e teve um dia que eu falei, não, eu vou pra praia sozinho. Porque eu nunca tinha ido à praia sozinho e eu tinha muito medo de ir pra praia sozinho. Eu pensava, nossa, acho que, sei lá, será que eu consigo fazer alguma coisa sozinho? E eu lembro de estar num ônibus e, tipo, meu, teve uma hora que eu tive vontade de descer do ônibus e voltar pra casa. E aí eu fechei o olho e falei, não, você vai conseguir ir pra praia sozinho. E aí eu fui, fiquei na praia, foi ótimo. E desde então eu tenho aprendido que a minha companhia, ela é a melhor companhia que eu posso ter no mundo, na vida. Porque, entendeu? Porque se você não gosta da sua companhia, que é a única presença que você vai ter o resto da sua vida, então tudo tá fadado a fracassar. Porque, porra, você não gosta da sua própria companhia. Então, eu acho que é preciso a gente encontrar um ponto de equilíbrio dentro de nós, em que a gente se sinta confortável para viver uma vida, primeiro, a sós, eu comigo, fazer as coisas que você gosta, ir aos lugares que você gosta, e para depois, talvez, pensar no outro e se relacionar com o outro e dividir esse amor com o outro, entendeu? Mas eu também não gosto dessa ideia de, nossa, você precisa ter amor próprio. Por que não é assim? É difícil. Na teoria, na fala, pode parecer muito fácil, mas não é, sabe? Então, eu acho que essa é o que fica de hoje. Eu vou fazer uma pergunta do YouTube rapidinho, só daqui a pouco eu vou para lá. Achei essa pergunta interessante, olha. Vou ler o texto todo, é do Daniel. Igor, você é muito fera. Suas poesias estão presentes nos cafés com a minha esposa. Suas poesias servem para trazer o lado obscuro dos relacionamentos. Você sabia que ajuda os casais... Não só os solteiros. Acho que eu nunca tinha parado pra pensar nesse sentido, assim. Eu fico meio chocado, de verdade. Sabe por quê? Porque na minha cabeça, eu acho que o meu trabalho se dirige muito à galera mais jovem, assim, sabe? Então, pra mim, é muito chocante quando eu encontro pessoas mais velhas, tipo, acima dos 30, 40. No domingo, eu encontrei uma moça do festival, e ela tem uns 50 anos, mais ou menos. E ela falou assim, cara... Eu sou fascinada por você. Eu li sua entrevista no Globo, comprei seu livro, e, tipo assim, é meu livro de cabeceira, eu leio sempre. E eu fiquei, tipo assim, nossa, sério? Eu fiquei meio chocado, assim. Mas que bom, fico feliz, de verdade. Me surpreende. Não, inclusive, sendo um homem hétero que aparece, vem pra te assistir, pra te perguntar, que leva isso pro dia a dia com a esposa ou com a namorada. Inclusive, meu personal trainer... Ele gosta muito dos seus textos, porque além de personal, ele é cantor de música sertaneja. Que legal! E ele usa muito dos textos pra, tipo, se inspirar na hora de compor, sabe? Que massa! Porque é exatamente isso, ele vive um relacionamento super saudável com a menina, tá tudo bem, tá tudo ótimo, maravilhoso, mas ele precisa, às vezes, entrar em certos sentimentos, exato, que ele não consegue acessar sozinho, né? Entendi. Ainda mais sendo um homem hétero, que talvez não tenha passado por várias... reflexões que a gente passa naturalmente. Nossa, o tanto de mensagem de homem hétero que eu recebo na DM falando assim, a minha namorada ama seu trabalho, manda um vídeo pra ela, manda um texto pra ela, eu fico, ai, que fofo, tipo assim, fofo. Mais pergunta, alguém que, aqui ó, aponta. Oi. Sempre em cima, né? Oi, eu sou a Emily. E eu escrevo também, eu tenho 16 anos, eu escrevo muito sobre a minha vida mesmo, que eu sinto. E eu tenho muitas poesias, muitos textos guardados no meu bloco de notas. E eu queria te perguntar como que você foi começando a soltar esses textos para as pessoas que vivem ao seu redor também. Porque eu tenho muita vergonha de mostrar os meus textos, por isso que eu gosto muito deles. Mas eu morro de vergonha, tipo, de falar para alguém. E eu queria saber como que você começou a mostrar para seus amigos, família... É engraçado, porque eu era meio tímido, então eu não mostrava diretamente pra eles o que eu fazia. Na época dos textos cruéis, eu jogava os textos no, né, na página do Facebook, compartilhava pra, tipo assim, gente, olha aqui um texto meu, será que vocês podem ler? Mas não falava assim, nossa, lê meu texto, porque eu ficava com vergonha. E aí, conforme a página foi crescendo... Os meus amigos foram entendendo que aquilo era o que eu fazia. Porque no começo as pessoas achavam que era um hobby. Tipo, né? Assim, escreve por hobby. Então todo mundo ficava meio desacreditado, assim, de que aquilo era o que eu queria fazer para a vida e de que aquilo poderia se tornar um trabalho. Porque nem eu mesmo sabia que aquilo poderia se tornar um trabalho.
E aí, foi bem aos poucos, assim. As pessoas, os meus amigos mais próximos começaram a entender que aquilo era o meu trabalho. Começaram a me levar a sério. Teve esse momento também de transição de... Ah, o Igor escreve. Ah, não. O Igor escreve, escreve bem. Tipo, pode dar alguma coisa. E aí, eles começaram a compartilhar. Tipo, hoje eles super leem, me apoiam. Mas... Uma dica é... Sei lá, cria um Instagram. Começa a postar. Tipo, cria uma página no Facebook. Se é o que você realmente gosta, quer fazer, é isso, vai fundo. Porque a sua paixão pelo que você faz é o que vai te levar mais longe, sabe? Porque não importa muito agora o que os outros pensam. Acho que importa é o que você pensa sobre o que você faz. E se você acha que você é capaz, eu tenho certeza que você é capaz, cara, é só o primeiro passo. Sério, o resto vem depois, como consequência. Eu não sou o Igor, eu não sou o entrevistado, eu tô aqui hoje nessa cadeira, mas eu vim de um lugar parecido porque eu também comecei a criar vídeo e conteúdo literário sem ninguém, né? E no começo, quando você cria conteúdo, você cria pra ninguém, entre aspas, né? Você posta, você vai postar no seu Instagram, você vai postar no YouTube, pode ser que você tenha 5 views, pode ser que ninguém veja, pode ser que... Né, você sempre tem nesse começo e até onde as pessoas do seu dia a dia... Elas param de te ver como, ah lá, ele acha que é blogueiro, ele acha que é escritor, ele acha que canta, ele acha que desenha, para ele realmente faz as pessoas te respeitarem como ele faz. Porque tem muito disso, né? As pessoas só te respeitam como faz depois que você tem sucesso. Antes, é qualquer coisa, né? É verdade. Eu não passei tanto por isso, passei um pouco de... Eu ficava muito ansioso e com vergonha no começo, mas eu não passei tanto dos meus... Provavelmente, talvez, entre eles falassem assim, olha lá, o sem noção. Mas, para mim, eles deram uma segurada. Mas eu acho que essa dica do Igor é ideal, assim. Cria um Instagram sem a tua cara, por enquanto, entendeu? Vai fazendo, vai postando, vai divulgando. E depois, quando aquilo começar a acontecer, se sentir mais confortável. E você se sentir confortável com a sua escrita também, porque eu acho que também tem esse período. E eu acho que em algum momento vai dar certo. Tipo, em algum momento ela vai postar um texto e alguém vai ler, parar pra ler e falar, caraca, que texto bom, e vai compartilhar. E aí outra pessoa vai compartilhar, sabe? Você já foi compartilhado, inclusive, pela Marília Mendonça, né? Gente, tem uma... Olha que curiosidade. A Marília Mendonça foi a primeira pessoa famosa a postar meu livro. Isso em 2018. Ela tava no jatinho dela e tem uma foto dela com o TCD1 assim, ó. Lenda, sinto muita saudade dela. Não, e isso faz muita diferença pra gente, né? É muito louco isso. Muito, muito. Tipo assim, E a gente conversava pelo Instagram, às vezes. Porque ela teve outros momentos que ela postou o TCD, assim. E ela sempre foi tão generosa, assim, tão... Sério, ela é surreal, assim. Eu fico inconformado. Eu imagino. Não quero nem voltar nesse assunto. Quem tem mais perguntas, gente? Aqui é de preto, ó. Eu vejo quem levanta a mão primeiro, assim. Isso, é quem bate primeiro no negócio do... Peraí. Meu nome é Julia Kemi, eu tenho 16 anos, eu sou taurina e... Enfim, a minha pergunta, mais ou menos, é assim... quando eu leio seus livros, e quando eu escrevo também, eu escrevo bem mais ou menos, mas quando eu escrevo, eu tenho costume de escutar música, e eu tenho muito costume de ouvir o álbum Anti-Herói do João. Amo. E também quando eu leio seus textos, eu também penso muito, eu comparo muito a sua forma de escrita com a escrita das músicas do João. Você tem algum cantor que você se inspira, enfim, na hora que você vai escrever? Cara, eu tenho uma tatuagem da Beyoncé no braço, né? Não sei se vocês repararam. Diva, perfeita. Mas eu tenho escutado muito... Não sei quem conhece aquilo, Ed Luna, perfeita. Mas eu sempre estou escutando música. Tipo, o meu trabalho ele é marcado por música. Assim, eu escrevo, estou com alguma playlist na minha cabeça. Eu tenho mania de escutar músicas tristes, assim. Eu escuto muito Amy Winehouse, Adele, tipo... Essas cantoras que escrevem, sabe? Que são conhecidas por escreverem. Eu tive uma fase, eu tenho também ainda, de escutar muito Taylor Swift. Tem o Cardigan, que é um álbum que eu amo muito. E é isso. Você chora quando você escreve? Às vezes. Se é um texto muito... que vem de um lugar muito íntimo e que tem gatilhos, às vezes eu choro. Fico mal.
Sempre tem. É, te deixa. Eu te sou deixa meio melancólico, depois. Gente. Eu sou... É, então, você. Mas quando não tem você. Jeito. É porque você vai do sou muito feliz, vida pro melancólico. Mas quando você tá mal, assim, com alguma coisa da vida, você gosta de ser aquela pessoa que chafurda, bota a música triste. Eu gosto. Vê uma coisa eu gosto triste. De viver minha fossa, de mergulhar nela, de ficar ali. Tipo assim, me deixa em paz todo mundo, gosto de ficar em casa. E eu faço isso muito, tá, gente? Quando eu sumo, assim, às vezes eu sumo do Twitter por umas duas semanas, é que eu tô, assim, na merda, escrevendo os piores textos possíveis pra vocês. Que esse próximo livro, ele vai acabar com todo mundo. É, não, eu sou o oposto. Eu, quando eu tô triste, eu ouço só música feliz. Quando eu tô feliz, nossa, eu ouço várias músicas tristes. Exatamente, pra balancear. Nossa, e eu tenho uma playlist, eu tenho várias playlists de músicas, muito das piores músicas, assim, das piores letras. Que é pra eu ficar na fossa, chorar mesmo. Inclusive, eu acho que foi o do fim, Doses Homeopáticas. Eu tava lendo uma entrevista que você falava que a Globo meio que pediu pra você fazer uma sessão nova no texto. Foi o primeiro livro. No TCD1. O TCD1 é um livro muito triste. E aí terminava muito triste. Aí minha editora na época falou, Igor, a gente vai ter que acrescentar um último capítulo e você vai precisar escrever textos mais felizes, senão você vai matar seus leitores. Aí eu falei, tá bom. E aí... tanto que o último capítulo começa com o texto 26. Você vai encontrar alguém que goste de você. Nananana. É um texto feliz esse. Adoro. Mais uma pergunta antes da gente finalizar. Peraí, foi aquela menina de preto ali do meio, ó. Meu Deus. Levantar a mão primeiro. Ué, vocês se decidam aí. Então é ela, ó, ali, ó. Tá bom. Oi. Oi. Tudo bem? Tudo bom? Tudo bem? Meu nome é Letícia. Eu tenho 16 anos. Sou de Gêmeos. Muita odeio gente gêmeos, anos, Deus me livre. Sai daqui agora. Não, segurança, cadê você? Tira ela. Uma pergunta que eu ia fazer, que é porque eu escrevo também, só que só pra mim, assim, mais, né? E, assim, às vezes eu tenho vontade de postar, eu posto alguns no Tumblr, assim. Amo. Que mais ninguém vê. Mas, às vezes eu fico meio assim de postar, porque eu fico com medo da pessoa, por exemplo, que eu escrevi pra ela, dela ler e vir falar alguma coisa comigo. E é isso que eu ia te perguntar. Alguns dos seus ex-namorados, alguém que você já escreveu, já veio te perguntar alguma coisa sobre algum texto? Já. Mas olha que engraçado. Eu descobri depois de um tempo que eu não escrevo para as pessoas. Eu escrevo sobre elas. E é uma diferença muito grande. Na real, eu escrevo para mim. Sempre que me perguntam isso, eu sempre dou essa resposta. Igor, por que você escreve? Eu escrevo porque eu preciso documentar o que eu estava sentindo naquele momento. Porque um livro é um documento histórico, né? Se o Shakespeare não tivesse escrito Romeu e Julieta, a gente nunca ia saber o que aconteceu naquele tempo, o que estava acontecendo naquele período, né? Na história da humanidade. Então, quando eu escrevo um livro sobre, sei lá, fulano, ciclano, é óbvio, estou escrevendo sobre ele, mas, sobretudo, estou escrevendo para mim. É sobre a minha visão sobre ele. E eu acho que o artista é essa pessoa que para... No momento, para enquanto todo mundo está correndo, para sentar na calçada e escrever sobre aquilo que ele está vendo. E não necessariamente ele está escrevendo para aquela pessoa, ele está fazendo uma arte para aquela pessoa, mas ele está fazendo sobre ela. E acho que é uma diferença, porque é o seu olhar sobre aquela pessoa. Não necessariamente aquela pessoa é aquilo que você está escrevendo, sabe? Mas sim. Eu tenho um ex-namorado que ele falava assim, cara, eu nunca vou ler um livro seu. Eu falo, tá bom. Tudo certo. Perfeito. Tudo na paz. É isso. Não, e você vê, né? A maioria das meninas que falaram 16 anos escrevem também. Você motiva vem muito uma, vem pessoas, uma geração né? de mulheres escritoras bem legal por aí. Que bom, né? E, gente, eu sempre incentivo. Sejam escritores mesmo. Mesmo que seus amigos não acreditem, que os pais façam cara feia. Mesmo que o mundo fale assim, olha... Não seja escritora, seja engenheira, seja advogado, seja não sei o quê. Cara, se é o que você gosta, se é o seu sonho, vá atrás. Escrevam, façam projetos, criem páginas no Instagram, criem páginas no Twitter, sabe? Assim, é isso. É. A gente precisa de mais meninas sentadas nesse lugar que você está sentado agora. Por favor. Porque isso, a gente recebeu o Gui, a gente está recebendo você, a gente vai receber o Vitor Fernandes, a gente vai receber o Yandé Albuquerque. Mas cadê, né, as meninas ocupando esse espaço? Cadê? E acho que é uma grande falha do mercado editorial, né? Sim. Que é o mercado editorial que não tem mulheres e não tem pretos. E não tem queers, pessoas. É, escrevendo poesia também. Mas é isso. Considerações finais sobre o seu livro, sobre o que você quiser dar de recado pra galera que tá assistindo. Gente, muito obrigado. Sempre um prazer falar com vocês.
É um sonho. Eu fico muito feliz e me inspira muito falar com vocês, ver o rosto de vocês. E saber que, de certa forma, vocês também querem ser escritores e escritoras e querem deixar o legado de vocês no mundo, que é importante. E é isso. Obrigado. Obrigado mesmo, de coração. Presentinho do Esquilo pro Igor. Vamos de autógrafo? Calma, peraí. Já chega aí. Seu presentinho. Gente, só um anúncio antes da gente finalizar totalmente. Tá rolando um sorteio no Instagram do Esquilo e no Instagram do Livraria em Casa, tá? É um sorteio em conjunto da gente de um iPhone 13, assinatura vitalícia do Esquilo. Oi? Um iPhone mesmo, 13, assinatura vitalícia do Esquilo e mais alguns outros brindes. Para participar é só entrar lá no Instagram ou do Livraria em Casa ou do Esquilo, para vocês verem lá a foto oficial e participar, hein? Depois escrever o texto de vocês no iPhone 13. Gente, eu quero tirar uma foto com vocês, então junta aí todo mundo que eu vou ficar no meio de vocês. Quem bora! Vai bater, vai bater.